Parabéns por esta iniciativa. Queres falar um bocadinho desta iniciativa do teu clube? Desde já, obrigado. Agradecemos imenso em nome de todo o Clube do Parque das Nações. O Home Space associa-se, sem dúvida, a todas as iniciativas que estejam no sentido de inspirar as pessoas a viver melhor, porque esse é um dos nossos fundamentos e, como tal, há que estarmos prontos para ajudar o próximo. O Home Space gosta de estar virado para a sociedade. E esta é uma forma de nós realmente dinamizarmos algo diferente e, acima de tudo, com boa disposição. Open Day solidário com a Fundação do Gelo. O que é que vocês acharam desta iniciativa? Olha, eu achei uma ótima iniciativa. Aliás, acho que ambos concordamos que estas situações, aliar saúde, bem-estar, exercício físico, Home Space, Fundação do Gil, em que podemos ajudar pessoas, crianças realmente mais necessitadas, é uma iniciativa que devemos fazer até mais vezes por ano, eu acho. Sim, sem dúvida alguma, é uma simbiose perfeita, podemos ajudar e com saúde, portanto, o Home Space e a Fundação do Gil são de parabéns. Foi a Vera que teve a ideia desta iniciativa com a Fundação do Gil. Vera, como é que tiveste esta ideia? Bem, apanharam para antes de mais, não estava mesmo nada à espera desta entrevista. A ideia foi simplesmente olhar à nossa volta, olhar a nossa realidade, saber que se nós, classe média, muitas vezes sentimos dificuldades, quanto mais as crianças desta instituição então fazem um ótimo trabalho. Portanto, a ideia foi poder todos juntos colaborar, ajudar um pouco e fazer o melhor que podemos. Bem, foi isto, basicamente foi isto. Obrigada. E um beijo a todos, à Vera. Again.
things we don't talk about. Rather do without and just hold the smile. Falling in and out of love, ashamed and proud of. Together all the while. You can never say never. Why we don't know when. But time and time again. Younger now than we were before. Don't let me go. The queen of everything finds the eye can see. Margarida, o que é que achas desta iniciativa do Homes Place em relação à vossa causa? Ações como estas são sempre muito bem-vindas. São sempre muito bem-vindas e, sobretudo, para nós são muito encorajadoras, porque nós foi uma ideia do Homes Place, deste Homes Place aqui da Expo, e foi, vieram ter connosco, disseram: tivemos esta ideia, queremos fazer isto convosco, por vocês, e não é por nós, não é pelo Gil e por mim, é pelas milhares de crianças a quem a gente chega ao final do ano, e isso é fundamental, ainda por cima nesta época do nosso país, nesta altura do nosso país, em que há muita, muita fome e em que há uma necessidade de ajuda mesmo real e física. Receber donativos é bom para toda a gente, porque o Gil e os nossos projetos de apoio ao domicílio levam este apoio que aqui hoje recolhemos à casa das pessoas e ajuda um bocadinho mais a passar mais dias e a capacitar estas crianças que têm doenças crónicas, que estão retidas ou nos hospitais ou em casa, tentativamente em casa, que é o que nós fazemos todos os dias. As pessoas que vêm ao Homes Place hoje e que nos trazem donativos para poder frequentar as aulas e para poder estar aqui connosco, fazem parte desta cadeia solidária, mas que foi lançada por vocês. Portanto, para nós é uma dupla satisfação. Sabemos que chegamos a mais gente e sabemos que temos bons parceiros que se preocupam connosco, preocupando-se com milhares de crianças a quem estão a chegar. Por isso, muito obrigada, continuem solidários. Esta é mesmo uma atitude que faz a diferença. Obrigada.